graça, não é? Você pode dizer para a pessoa que está do seu lado: a graça do Senhor me basta. Eu acho uma coisa muito séria essa, né? Mas a graça do Senhor nos basta, sim, porque ela nos alcançou, ela nos salvou, nos resgatou. Jesus, através do seu, da sua morte, seu sangue vertido na cruz do Calvário, conquistando para nós a nossa salvação. Amém? Salmista diz lá no Salmo 95, no versículo 6: ouvide e adoremos, e nos prostremos diante do Deus que nos criou. Que nessa hora nós vamos iniciar o período de louvores, de canções, que nós possamos adorar o Senhor através das músicas, através das canções. Amém? O salmista diz: Senhor, que a cada manhã, a cada dia, a minha voz seja conhecida por Ti. Que assim seja também a minha vida na sua vida. E que nós possamos valorizar, sermos gratos por essa graça que nos alcançou. Amém? Por essa graça que está presente nas nossas vidas todos os dias. E que possamos agora adorá-lo, quebrantar o nosso coração. Amém? Nesta hora, que você seja livre para adorar o Senhor através das canções. Amém? Vamos começar justamente com essa canção que diz que a sua graça, a graça do Senhor, basta, é suficiente na nossa vida. Amém? Aleluia.